Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta quarta-feira. Hoje é dia 8 de fevereiro de 2023 e a partir de agora o Nilson Araújo levando para você aqui as principais notícias da nossa cidade, do Brasil e do mundo. Você vai interagindo aqui junto conosco, tem o nosso WhatsApp que é o 99782-4426, fique à vontade, tá certo? Vai se inscrevendo também aqui no canal da TV SB Notícias, tá aí na tela, clique no gostei, ative o sininho. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente, meu povo. Vamos falar de saúde, começando a edição de hoje, falando da vacinação contra a febre amarela. Aqui em Santa Bárbara do Oeste, a vacinação já está liberada nas UBSs, nos postinhos de saúde de Santa Bárbara. Então fique atento porque já começou a imunização. Você que ainda não tomou a vacina, previna-se, viu gente? Previna-se. Nós vamos falar aqui para vocês aqui, né, o público-alvo, que na verdade são pessoas que, né, de a idade, a primeira dose, na verdade, da febre amarela, o esquema vacinal. Uma dose aos 9 meses de idade e a segunda dose aos 4 anos de idade. E a partir dos 5 anos a dose é única. Agora, no caso de pessoas com 60 anos, é necessário que estejam em um estado de saúde estável, né? Um estado de saúde aí não esteja comprometido. A vacinação, então, segue nas UBSs aqui de Santa Bárbara do Oeste, UBS do São Francisco, Regional Sul, Santa Rita, Cidade Nova, Molon, Jardim Esmeralda, Europa, São Fernando, 31 de março, Laudice, Romano, Cruzeiro do Sul, Linópolis e Planalto do Sol. Você deve fazer o agendamento prévio dessas, da vacina, tá bom? Olha, o advogado que foi fazer um exame e acabou a arma dele disparando durante esse exame. Foi uma ressonância. Segundo informações, ele teria ciência já de que não poderia ter objetos metálicos ali no processo do exame. E no momento, a arma acabou disparando e ele veio a falecer. A informação que ele não resistiu, inclusive a Ordem dos Advogados do Brasil, lá de Cotia, anunciou nessa semana a morte de Leandro Matias Novaes, esse que aparece nas imagens, uma fatalidade, né? O tiro foi atingido no abdômen pela própria arma, que disparou de forma acidental no momento que ele acompanhava a sua mãe numa realização de um exame de ressonância magnética lá em São Paulo. Caso esse que repercute aí todo o Brasil. O caso aconteceu no Laboratório Cura, que fica lá no Jardim Paulista. O advogado que produzia conteúdos na internet defendendo o uso de armas foi levado ao Hospital São Luís. Mas, de acordo com a polícia, a arma estava registrada. Novaes tinha, sim, autorização de porte, porém, antes de entrar na sala de exame, ele assinou um termo de contraindicação de campo magnético, né, do campo magnético para acompanhantes. E, em nota, o laboratório afirmou que a data do acidente de Leandro e de sua mãe foram orientados em relação a esses procedimentos para acessar a sala de exames, né? Mas aí aconteceu essa fatalidade. O rapaz aí não resistiu e veio a falecer. Olha, vizinhos que moram ali do lado da moça que foi esfaqueada lá em Piracicaba, num condomínio, relatam que ouviam barulhos de discussões, barulhos pedindo socorro. A moça foi morta a facadas. É um caso quase idêntico ao que ocorreu aqui em Santa Bárbara do Oeste, há semanas atrás. Essa moça, ela foi vitimada, morta a facadas no condomínio lá de Piracicaba, no início da noite de terça-feira. O crime ocorreu entre 18h30 e 19h no residencial localizado na Avenida Laranjal Paulista, no bairro Campestre.
O suspeito pelo crime teria fugido do local de moto. De acordo com a Polícia Militar, Tamires Marques da Silva recebeu pelo menos 6 golpes de faca. A arma do crime foi apreendida e, segundo informações, a vítima tinha se separado do companheiro recentemente, após 7 anos de relacionamento. Eles têm uma filha de 6 anos, né? Lamentavelmente, mais um caso de feminicídio aqui na nossa região. A vítima, essa mulher, Tamires Marques da Silva, que foi golpeada pelo ex-companheiro. E aí acaba acabando com a vida da moça, com a vida dele, que agora está sendo procurado pela justiça. A filhinha de 6 anos, né, que agora o casal deixou. Veja aí, uma moça bem aparentada. E a Polícia Militar foi que atendeu a esta ocorrência lá na cidade de Piracicaba. Obrigado a você que nos acompanha aqui no portal, na TV SB Notícias. Lembrando, se você tiver reportagens aí no seu bairro, na sua rua, entre em contato conosco através do nosso WhatsApp. Fique à vontade para você participar. Tem vídeos, tem áudios. Você pode gravar assim, ó, né, na horizontal e mandar aqui para este número, que é o 997-82-4426. Tá certo, minha gente? Tá certo, meu povo? E vai se inscrevendo aí no canal da TV SB Notícias. Mexeu com você, mexeu comigo. Até amanhã!